esse Gol aqui, ele chegou para mim com um barulho na suspensão, substituí esse pivô e simplesmente o carro diminuiu o barulho, mas o carro continuou ainda com um barulho na suspensão. É importante você nunca garantir para o cliente que o barulho que ele escuta é somente isso, e nesse caso aqui não era. Eu estou puxando aqui, ó, estabilizador. Então aqui nós temos uma folga significativa na bucha do estabilizador do lado do motorista, e agora a gente vai ver do outro lado. Aqui nós temos uma folga bem maior. Eu vou resolver o problema das buchas, vou andar no carro e vou finalizar esse vídeo falando para você se resolveu ou não esse problema desse carro. Só dei uma volta no carro aqui, certo? Ainda escutei um barulhinho. Eu tenho quase certeza que é aqui, ó. Eu vou dar uma repuxada aqui, rebater, botar uma arruela aqui, vai prender essa peça aqui. Coloquei essa arruela aqui, botei a corquinha de volta e vamos andar no carro para ver como é que tá. Então aqui, testando o carro, alguns barulhos normais de Gol, né? Mas aquela batida, aquela pancada embaixo do carro com a impressão de ser algo na suspensão, parou tudo, acabou, tá tudo resolvido.